Deus está aqui, Deus está aí. É um presente, não é? Eu tenho certeza que você respondeu positivamente. É um presente do nosso Deus, esta oportunidade que Ele nos concede de estarmos juntos aqui com o H11 todos os dias. H11 é vitamina de fé. E nós estamos fazendo uma jornada maravilhosa juntos. Uma jornada pelos milagres de Jesus. Estamos tendo a oportunidade de juntos sentirmos a presença de Jesus. Não é mesmo? Mas antes, hoje, eu gostaria de lhe fazer um convite. Nós estamos organizando um evento da Janela 1040. A Janela 1040 é a maior janela missionária do mundo para alcançar países onde existe radicalismo, onde muitas vezes nossos irmãos sofrem por causa da sua fé. A Janela 1040 foi desenhada por um homem chamado Louis Bush. Ele teve esta visão de Deus há muitos anos. E a Janela 1040 tem representado algo muito sublime no que se refere a missões. E há muitos anos atrás, eu tive que viajar. Eu fui para o Sudeste Asiático para poder me encontrar com Louis Bush, conhecer Louis Bush e trabalhar junto com ele no Transform World, no Transforme o Mundo, que faz parte da Janela 1040. E durante muitos anos eu tive desejo de que Louis Bush pudesse vir ao Brasil e ministrar para aqueles que amam missões. Isso agora será realidade. No dia 10 de fevereiro, Louis Bush estará em Joinville, participando de um evento durante todo um dia. Isso, no dia 10. Será um dia com Louis Bush e também alguns irmãos que estão vindo da Coreia. Então será algo muito precioso. Você que é líder ou não, você que ama missões, você que gostaria de saber mais sobre a Janela 1040, ser desafiado, eu convido você, inscreva-se. Para se inscrever, é só chamar o número desse telefone aí, ó. É um WhatsApp. Isso, mande um WhatsApp para esse número aqui. Você terá a oportunidade de se inscrever. Isso será incrível. Passarmos um dia juntos. Será todo dia 10. É claro, tem uma inscrição, porque nós precisamos oferecer um almoço, né, como é o dia todo. E terá também um cafezinho. Então você vai se inscrever com alegria, com prazer, para participar desse evento. O evento será na Igreja Batista Nacional, em Joinville. O evento está sendo organizado pelo Conselho de Pastores da cidade de Joinville. Portanto, muita responsabilidade, muito carinho em tudo. Você que é de Santa Catarina, do Paraná, do Rio Grande do Sul ou de qualquer lugar do Brasil, só que é apenas um dia. É? E você vai ter então que vir um dia antes, procurar um hotel e dormir num hotel. Joinville tem muitos hotéis, alguns são, não são dispendiosos, né? Dá para você passar uma noite tranquilamente ou duas noites para participar do evento durante todo o dia 10. Olha, vai ser uma alegria me encontrar com você. Eu estarei por lá, vou estar traduzindo também nossos irmãos. Enfim, será um dia muito especial. Janela 1040, vamos ouvir Louis Bush, a sua esposa, a irmã Doris Bush, também vai ministrar uma palavra para as mulheres valentes, corajosas, missionárias, pastoras, líderes ou não, né? Simplesmente mulheres que têm aquela paixão no coração, oram por missões e querem saber mais. Então inscreva-se. Está aqui o número, você vai chamar nesse número, vai mandar um WhatsApp e vai se inscrever. Mas precisa fazer correndo, porque dia 10 de fevereiro está chegando. Não dá para você perder esta sublime oportunidade. Precisa se inscrever hoje, dia 10 de fevereiro, em Joinville, uma sexta-feira, um dia com Louis Bush, o homem que teve a visão da Janela 1040. Muito bem. Olha só,
O milagre de hoje é muito visível, praticamente como todos, mas você vai concordar comigo que assustou muita gente, especialmente os fariseus. Lucas capítulo 14, o milagre número 29. Nossa jornada já está bem longa, tratando sobre os milagres maravilhosos de Jesus. Lucas 14, mais uma vez o médico Lucas está fazendo a narrativa deste milagre tão especial. Aconteceu num sábado. Mais uma vez num sábado. Aconteceu num sábado que, entrando Jesus na casa de um dos principais dos fariseus para comer pão, eles o estavam observando. E eis que estava ali diante dele um certo homem hidrópico. E Jesus, tomando a palavra, falou aos doutores da lei, aos fariseus, dizendo: é lícito curar no sábado? Eles, porém, calaram-se. E tomando-o, o curou e o despediu. Olha, gente, eu não sei se você já parou para estudar esse milagre ou meditar aqui no que se refere, os detalhes desse milagre, mas é um grande milagre. É uma cura extraordinária. Observe Jesus no sábado, mais uma vez, eu disse já, né? Jesus, ele quebrava paradigmas para poder fazer uma obra, uma grande obra, uma obra completa. Ele quebrava paradigmas. Então era um sábado e ele entra na casa de um dos principais dos fariseus para comer pão. Este homem aqui, o homem dessa casa, era um rabino muito influente. Inclusive, alguém diz que talvez ele era um pretenso candidato ao Sinédrio. Era um rabino muito influente. Era um dos principais fariseus. Eles simplesmente odiavam o fato de Jesus curar no sábado. Eles não conseguiam receber isto de forma alguma. Não conseguiam. Mas veja, Jesus faz de propósito isso. Convidam Jesus para ir lá e Jesus aceita. Então ele faz de propósito exatamente esta parada ali. Ele aceita entrar na casa deste fariseu. Ele aceita tomar café lá, comer pão. Eu já dei café para Jesus, né? Pois é. Mas Jesus aceita comer pão na casa desse rabino influente, deste fariseu perigoso. Mas Jesus entra lá na casa desse homem. Eis que estava ali diante dele um certo homem hidrópico. Jesus já sabia que lá ele teria uma oportunidade para realizar algo. Jesus sabia muito bem que lá ele poderia fazer um milagre. Jesus sabia que alguma coisa extraordinária aconteceria lá. Verdade, Jesus sabia. Então Jesus toma a palavra. Ele fala com os doutores da lei, os fariseus. Ele olha para eles. E Jesus se antecipa. Interessante, né? Porque Jesus sabia muito bem que eles o haveriam de criticar por ele estar trabalhando no sábado, fazendo a obra do seu pai no sábado. Jesus se antecipa, toma a palavra e fala para os doutores da lei, os fariseus, dizendo: digam-me, é lícito eu curar no sábado? É lícito? É permitido curar no sábado? Olhando para aquele homem hidrópico. Isso aqui, gente, era uma doença muito triste.
Esse homem, ele era completamente inchado. Verdade. Esse homem era completamente inchado devido ao excesso de água em seu corpo. O rosto, a cabeça desse homem era gigante. O corpo desse homem era inchado, completamente inchado, gigante. Então Jesus, olhando para este homem, que estava sentado ali, para morrer, completamente inchado. E ninguém conseguia fazer nada por aquele homem. Ele morreria inchado. Muita água no corpo, completamente inchado. Com certeza uma cena de causar dor no coração, uma cena de causar compaixão mesmo. Então Jesus, olhando para aquele homem completamente inchado ali, Jesus se antecipa e pergunta: é lícito curar no sábado? O que aconteceu? Os fariseus, os principais da lei, os doutores da lei, eles não conseguem responder nada. Porque Jesus estava olhando para aquele homem inchado. Eles não conseguem dizer nada, eles não conseguem dizer para Jesus: não, você não pode curar no sábado. Eles não conseguem. Calaram-se. Observe. E tomando, o curou e o despediu. E olha, quem está escrevendo isso aqui, gente, é o médico Lucas. Observe o que Lucas está dizendo, o médico, o doutor Lucas. E Jesus, tomando, o curou e despediu. Esse tomando aqui significa que Jesus foi muito perto daquele homem. Jesus tocou aquele homem. E com certeza, olha para o céu e aquele homem começa a desinchar imediatamente. Isso aqui foi uma cura imediata. Aqueles fariseus, aqueles doutores da lei, eles veem ali na frente dos olhos deles aquele homem desinchar-se imediatamente. Aquele homem desinchou. Fica normal. E todos veem aquilo. Então Jesus o despede. Com certeza Jesus diz: olha, pode ir para casa. Você está curado. Uma cura imediata. Aquele enxume ou inchaço, aquela coisa horrível, porque realmente aquele homem estava inchado. Aquilo tudo desaparece na hora. E claro que Jesus, então, olha para aqueles fariseus, aqueles doutores da lei, e disse-lhes: qual será de vós o que, caindo-lhe num poço em dia de sábado, o jumento ou boi, o não tire logo? E nada lhe podiam replicar sobre isto. Ficaram calados, baixaram suas cabeças, ao ver aquele homem que antes estava completamente inchado, enorme, com a cabeça enorme, o corpo todo enorme. Eles, ao contemplarem aquele homem indo para casa, curado, eles não podem dizer nada, absolutamente nada. Jesus, cumprindo a sua missão, Jesus cumprindo o seu chamado, a cura de um hidrópico, sim, Jesus fez este milagre. Obrigado, Jesus, por mais este milagre. Obrigado, Jesus, porque vieste a este mundo e quebraste paradigmas, transformando, libertando, curando
Obrigado, Senhor, porque naquele dia os fariseus, os principais, os doutores da lei, eles contemplaram um grande milagre. Eles viram aquele homem antes inchado, tremendamente inchado, agora perfeito. Eles viram aquele homem indo embora, curado. Jesus, tu és o Filho do Deus vivo. E ao louvar-te por este milagre, Jesus, eu te peço, toca agora aqueles que estão precisando cura hoje. Pessoas que estão sofrendo com uma enfermidade. Eu sei que tu podes curar agora mesmo. Tu podes trazer o alívio, Senhor, curando seja qual for a enfermidade. Ah, Senhor, alguns que estão sofrendo com o câncer. Restaura células que precisam ser restauradas. Restaura, restaura. Oh, Jesus, aqueles que estão sofrendo, fazendo a quimioterapia, radioterapia. Aqueles que estão sofrendo consequências de tratamento, Senhor. Fortalece, tira a fraqueza, tira o enjoo. Traz alívio, Senhor Jesus, traz alívio e cura, porque Tu és Jesus Cristo, Filho do Deus vivo. Obrigado, obrigado, meu Deus, Pai, por teres enviado Jesus Cristo e por podermos orar a Ti, como estamos fazendo hoje. Obrigado pela cura, pelo Teu toque que sara. Muito obrigado, meu Deus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Glórias a Deus. Que momento especial. Glórias a Deus. Quero dizer obrigado de coração a vocês que têm me ajudado a cumprir a tarefa. Lá em Mutare, no Zimbábue, consegui mandar o valor para ureia, para o fertilizante, para o milho que foi plantado, pelo menos um pouco, em volta da escola. Mas o terreno é muito grande, nós precisamos irrigá-lo. Porém, eu consegui enviar o valor para o fertilizante. Obrigado, vocês que nos ajudaram. Enviamos já o valor. Que bênção, né? Tudo é muito caro no Zimbábue. Tudo é muito caro. Mais de 800 dólares. Mais de 800 dólares. O fertilizante. Mas conseguimos enviar este valor. Conseguimos enviar. Então, o desafio agora é podermos sustentar os professores ou mandar o salário dos professores nesse mês. Mas o Senhor vai nos ajudar. Obrigado você que está conosco, você que está nos ajudando. É mão forte nos ajudando. Muito obrigado. E você que sente de fazer algo, mande um WhatsApp aqui e eu vou responder você com muita alegria. Deus lhe abençoe. Até amanhã.